consoladores, vamos aqui mostrar este brinquedozinho dos achados do Aldi. Vamos partilhar com vocês a montagem. Espero que vocês gostem. Pessoal, frisar que compramos no Aldi, o preço atual era R$19,99 e conseguimos por R$13,99. Isto é composto por uma Barbie, como veem, é Barbie. É composto por dois chumos, assim, vejam bem, pormenorzinho. Traz a piscina e depois traz aqui este escorrega que é desmontável, mas insere-se aqui, enfia. E ainda traz uma toalha. Olha, deixa-me ver. Até porque estou a tapar a cabeça da boneca. Dá cá a boneca só para mostrar. Dá cá a boneca, se faz favor. A boneca, vejo. Perfeitinha. Vem aqui com o fato de banho. Barbie mesmo. Oh, muito fixe. Dá-me.